Cuidado. Reforços chegando. Animais inimigos. Convoio de suprimentos inimigo fortemente armado na área. Inimigo.
Acesso à sala de suprimentos liberado. Nada. Já era. Que bom. Convoio de suprimentos inimigo fortemente armado na área. Inimigo se aproximando. Detectando presença de mais inimigos. Esse era o último? É isso aí, pessoal. Bom trabalho. Detectando comboio de suprimentos inimigo. Fortemente armado. A gente está bem? A gente é capaz quando trabalha em equipe. Ah, gente, só queria te desejar um bom trabalho. A gente? Obrigado pela ajuda naquele aperto. Convoio de suprimentos inimigo fortemente armado na área. Valeu.